E vamos lá continuar essa bagaceira. Vamos explorar aqui agora a vila. Mas antes disso, fazer aqui as diárias. Uma nova aventura aqui, né? Bom, acho que no último vídeo a gente fez isso aqui. Então a gente vai continuar aqui essa vila. Pegar aqui esta área aqui toda. E vamos fazer logo as diárias aqui. Sete dias ainda, não vai estar nem desbloqueado todo, então deixa para na hora eu faço a parte 1 ainda, cê é doido.
晴天でさえ雷帝の光を遮ることはできません。雨が降らずとも信頼を下せます。あの木を見ていてください。分かったからもうやめて。そうですか。Puta que pariu, vai vir o Yanato Sato, velho. Vou ter que gastar, eu vou pegar esse porra. Esse Kamen Sato é muito ladrão, velho.
裁きの雷、無我の境地。垂直。ふふ。だ。まだ足りなかったか。これが運命です。見切りました。全部丸見えね。せっ、運命よ、ここにいてよ。手をつなぎましょう。とあっちゃった。せっ、よっと、さか。これこそが知恵の伝道。無礼者。運命、水面に映るのです。ここより弱滅の時。星と深淵、無事今日の依頼を達成。星と深淵を目指せ。
浮世の風景は。
逆らえません。全部丸見えね。したところから離れられるんだ。考察の道筋を見ます。
umas semanas, meses atrás, explorei já isso aí, ó. Tá até aí no canal. Espinhadeiro. よっと、手をつなぎましょう。
受け取りなさい。私には無用の長物です。
ついでに見切りました。ウリンの気候は
嬢さん、多分もうすぐここを離れる。ズレズレなるままに日暮らし、硯に向かう。あのお嬢さん、多分もうすぐここを離れるだろう。Thank you.
Rapaz, como é bom saber dessas coisas, é tanta coisa que você pega que você não lembra. Isso daqui é pra pegar o que eu tô fazendo ali. As árvores ali pra poder pegar os itens. Isso aqui é só adicionar esse amuleto aqui, você pega tudo de vez ao invés de estar dando hit ali. A não ser a primeira vez que você nunca pegou na vida, né? Mas, enfim, vamos lá.
ここ最近の収穫は素晴らしいな。食事も豪華にできるってもんだ。ここ最近の収穫は素晴らしいな。食事も豪華にできるってもんだ。
世界は謎だらけだね。この美しい風景、そばに誰もいない以上、私の不変を引き立たせるだけ。O negócio é gastar recurso, porque tem outros personagens aqui que é pra mim poder fazer, e aí é foda. Eu vou fazer o seguinte, não vou upar não, vou ficar aqui com o jeito que tá, só vou só pra saber como é que é o poder.
Eu vou usar mais pra dar buff mesmo, a exploração então tá de boa. A única coisa que eu vou aumentar aqui vai ser o talento, não, vai ser as constelações e o artefato. Que artefato, apesar de não usar, eu posso depois desfazer, ou então deixar até pra ela mesmo, que ela é de último caso, eu uso mais os outros. Então, era pra ter feito de Monstede, eu não fiz. Apesar que o Monstede eu sei como é que é, eu joguei muito tempo com ela, com a Monstede. O poder do Onemo, quer dizer, né? O poder de Liyue também, que é o da pedra de gel, também joguei, tá? Até o Anemo e o de pedra é o que tá mais perto já de terminar ali de upar. Depois eu vou continuar. Só não tem os artefatos, certo? Só o de Anemo que eu tinha, só que eu coloquei pra sucrose, se eu não me engano. Mas aí eu vou ter que fazer o de pedra, né? Que é o de gel. Arranjar uns artefatos massa, só que tem uns ombros, então o que sobrar vai ficar. E agora Nemo. Depois eu faço o de Fortane e Nazuma, que eu já fiz também. Nazuma. O de elétrico. Aí depois eu vejo, é só pra testar mesmo, ver como é que tá. Então o que eu vou fazer? Vou gastar um dinheirinho besta aqui. Que é colocar esses artefatos aqui tudo no nível. Fortalecer, vamos dizer. Apesar que eu também tô fazendo merda aqui. Eu vou até fazer o nível 10 ali. Porque aqui até o. Eu tô gastando recursos, né? Tô gastando os materiais que eu podia fazer em outro. Né? Em outro boss ali. Ou em outro personagem. Então. Vou botar todos aqui no nível 10. Eu não vou progredir muito. E a gente vê.
E é basicamente aquilo ali, é só você acionar aqui, perto da árvore, ele já pega automaticamente ali, ao invés de você estar batendo na árvore toda hora. Show de bola.
の収穫だね。さばきの雷槌。見切りました。運命よ、水面に移るのです。はっ、芽生えよ。はっ、やっ、ふっ、ふっ、ひゅっ。
の雷。まだ行ったことのない場所がたくさんあるの。
さばきのイカズチ。水中玄関全部丸見えね。切りました。はありません。全部丸見えね。
Ok, vamos então fazer, já que a vila bateu. Vou fazer um pouco daqui, dessa região aqui. Enquanto isso, me dê aqui 5 minutinhos, 10 minutinhos, pera aí. Yeah.